comentando sobre a Amazônia e aqueles figurantes que não eram modelos, que surgem do meio da passarela. Então, o que eu posso dizer é que vai ter uma grande surpresa, que é realmente um ícone brasileiro e que é de São Luís do Maranhão. Você falou agora do figurino da Preta Gil pro carnaval. De tantas celebridades que vestem a sua roupa, estão sempre nos sites de fofoca por aí, você acha que ela é uma pessoa que representa bem a marca, com a ousadia dela, a alegria? É, a Preta foi um trabalho, sim, já tem 3 anos que eu tenho feito, e foi muito surpreendente para mim, porque existia um estigma que a minha roupa era feita só para mulher magra, mulher que tem que valoriza as formas do corpo, que tinha que ser magra para usar a roupa. E a Preta, ela veio quebrando todo esse paradoxo. E foi muito interessante, porque eu tive que respeitar as limitações da Preta e valorizar o que ela pode valorizar no corpo. E foi muito bom, foi um grande aprendizado. Assim, acho que eu aprendi muito com ela, ela também comigo. E eu pude também abrir o meu leque de perfil de mulher, né? Eu visto, sim, as mulheres que têm uma numeração mais alta, e isso tem crescido a cada coleção, e eu tenho me preocupado com esse mercado também. Então, eu tenho shapes que já são clássicos, as minhas caftas, as mini caftas, as túnicas, né? E a Preta, nesse sentido, ela é uma grande garota propaganda, assim como a Luísa Brunet também. Então, assim, é muito bom ter essas mulheres que são representantes da cultura brasileira, cada uma com seu biotipo, cada uma com uma atitude, mas sem dúvida o que você falou é importante, com a alegria, né? A alegria da Preta é contagiante, que eu acho que também está bem claro na minha roupa, né? Eu quando faço uma coleção, eu penso e preciso que a alegria esteja presente. E mais uma coisinha só para terminar, na coleção de inverno tem muita estampa. Você acredita, aposta que as estampas e a chita vão vir com tudo nesse inverno? Então, a estamparia, ela está cada vez mais forte, né? E como eu tenho hoje um departamento de estamparia dentro do meu escritório, né, eu defendo, sou um grande bandeirista da estamparia, dessa mistura de poder usar de tudo um pouco. Não tem mais aquela ditadura de isso combina assim ou isso combina assado. Eu acho que as estampas estão aí para você buscar aquela que você se identifica, né? Eu acho que assim como o estilo de cada um, você tem que buscar aquela estampa que transmita a sua identidade, né? Eu trabalho muito com esse termo, estampas de identidade. Eu acho que isso é muito importante. Nós estávamos falando agora das gordinhas. Gordinha deve usar estampa? Sim, por que não? Acho que ela tem que encontrar a estampa que é a cara dela, que vai transmitir aquela mensagem, né? E aquela disposição que ela vai ter a usar essa roupa. Acho que não tem o menor problema. A Preta mesmo só usa estampa minha, né? Está sempre estampada, e acho que essa já é um bom exemplo. Nós já sabemos do seu sucesso no Brasil, mas pelo mundo afora também tem Vitor de Senha, que não tem? Tem, a gente está indo para o 8º showroom agora em Paris. Começamos com 2 clientes internacionais, agora a gente está com 23. Eu fiquei muito feliz que a gente abriu agora 2 na Rússia, no último showroom. Que é o país de minha origem, né? O meu pai, a família do meu pai veio da Lituânia, né? Então é muito interessante você, do outro lado do mundo, tá conseguindo chegar lá na sua origem através do produto de um trabalho, né? Vitor, eu queria te dar parabéns pela coleção, muito sucesso, o prazer foi meu. E queria desejar muito sucesso nessa coleção e em todas as outras que virão. Obrigada. Beijo pra todos. Um beijo grande. Tchau, gente. Até mais. Olá. Aproveitando que estamos aqui no Rio de Janeiro, eu chamei o Edmar para fazer uma entrevista exclusiva. Ele que também trabalha na Moda Minas, mas ele é da equipe de consultores. Edmar, como funciona a equipe de consultoria de moda? A função do consultor de moda é traçar o perfil do lojista de acordo com suas necessidades. E nós iremos auxiliá-lo para que ele faça boas compras em Belo Horizonte. E qual é a vantagem de escolher a equipe Moda Minas? A vantagem é a experiência de 30 anos no mercado. Nós somos uma equipe que nós buscamos e levamos no aeroporto, levamos até os showrooms das fábricas e nós despachamos também para todo o Brasil. E também nós fornecemos uma cortesia em um hotel em Belo Horizonte. E quanto à mercadoria, vocês despacham?
Despachamos. É, nós temos um desconto, nós temos um convênio com o Correio para que nós possamos despachar para todo lugar do Brasil e do mundo, né? E quem quiser escolher agora a Moda Minas, como fazer para entrar em contato? Você pode ligar no 31-3373-2111 ou acessar o www.modaminas.com, onde lá tem um atendimento online que você pode estar conversando com o nosso operador. E o celular também, né? O 31-9982-8228 e o rádio Nextel 7817-0222. Ok, então, obrigada, Edmar. Então fiquem de olho que nós estaremos em breve com mais novidades aqui do Rio.